estrada fora, chovendo ausentes, crianças tacando fogo. Bora lá, speedrun. Pega a madeira. Coleta. Speedrun. Dream moment. Acho que eu vi fazer isso. Bora ver se eu acerto a fogueira. Acho que errei, né? Let's go gambling! Errei. Acertei. Errei por pouco. Ah, meu Deus. Eu tô gravando. Olha a lag! Vou jogar as madeiras. Olha a madeira! É o quê? Mentira! Acertei! Olha a madeira! Mentira! Eu acertei como? Eu não sei como acertei. Olha, estão fazendo ali o molde do mapa. Vamos ver a atualização, então deve estar boa, né? Tecnicamente, já quadra de basquete. Pra quem não sabe, essa aqui é do vídeo lá do vídeo de 10 segundos. Bora ver. Oh, já tem mapa? Diamante. Ele tem diamante. Quero diamante. Eu sou o arremessador profissional das Olimpíadas Ciazano. Bora matar o coelho. Ô, mano. Nice, coelho. Tô já equipando, tá? Ixi. Gustavo Lima. Ah, lembrei. A dona. Gustavo Lima. Eu quero Dynamos. A tela viu. Bora ali pros meus diamantes, que são meus direitos. Eu acho que eu vou ter que formar mais madeira, porque ainda tá no trem preto, né? Na verdade, preto. Eu quero diamante, velho. Eu preciso de 3 diamantes pra comprar uma classe. Você pode acertar aí, ó. Eu acho que eu tô errando aí um pouquinho. Vou tacar as madeiras. Oxi! Que isso, doido? Tá chovendo madeira. Pisa.
Gustavinho. Vai esclarecendo. Preciso de dinamite. Bora. Estão me convidando, sai fora que eu vou. Pela estrada agora, eu não sozinho. Levar decisão, tô. Acho que era aqui onde eu taquei a madeira. Se eu taquei ali, uma madeira pra cá, eu sou muito forte. Isso é 100% realidade. Pode. Ela perguntou, você pode falar oi pro pessoal que tá assistindo. Então você que está assistindo aí agora, receba o oi. Oi? Onde eu não... Onde eu não... Eu acho que eu vou comprar o Lumberjack com as diamantes que eu consegui. Que é o Lumberjack, lenhador aqui do jogo. Ou seja, Papai Noel barbudo lenhador. É um bicho que afasta o monstro. Bicho que afasta o monstro, não. Ao contrário, tá a lanterna que afasta o homem. Que? Hashtag que supremo. Faça que supla. Cristales. I love. Lembrei de shape. Por quê? Porque assim. Ficar na sombra, né? Porque eu sou um bicho e eu não gosto de luz. Sim, eu sou um monstro, né? A CLT pode ser considerado um monstro, pode. I wanna go right. Acho que uma CLT pode ser considerado um monstro. Eu não estou errado. Botei fogo. Finalmente eu posso pro meu Diamond. Vai agora correndo. Corre, corre e volta. Eu que não sou doido. Bora brincar com esse bicho. Bora brincar com um cervo. Sei lá. Matar aqui, bora matar. Pede coelho. I wanna know rice. I got a water Leave Acho que o Jay não tá aqui, né? Fechado. Ah, tamo indo pro diamante, né? Curiosidade, eu adoro diamante. Oxi! I wanna go to rise. Que é isso? Hã? Não apareceu a noite inteira. Que é isso? Que é isso? Legal! E é fábrica de diamante. Peraí, eu consigo atravessar? Não dá pra atravessar. Eita. Nem entrar, então. Nem quero entrar, então.
Se tiver cultista, cara, eu tô ruim demais de equipamento, imagina. Pra cultista, eu sei lá matar. Eu sei lá saber matar cultista. Eu não sou pregado mirim famoso na internet pra matar cultista, não. The king, the power, the best, the king, the power, the smart. Não dá pra usar emote nesse jogo, droga. Ah, droga. Então por que eles colocam emote? Tipo, aparece pra colocar, só que eles não colocam. Eu tô querendo diamante pra... Tô querendo uns 3 diamantes, né? Diamantezinho supremo, porque eu tenho 67 diamantes fazendo. Eu acho que não tem muita coisa que eu posso fazer, né? Quer diamantezinho pra comprar Lumberjack. Mas o que pode ter aqui, né? Deve ter o Jandel? Luiz. Vamos pra lá. Tchau. Tá com a armadilha do cervo, né? Eu não vi. Não. Não quero spoiler. Vocês querem spoiler? Tutum. Não sei. Vou colocar aqui, né? Tá muito fraquezinho, né? Ali, a fábrica de diamante. Diamante está ali. Peraí, onde está a Kid? Cadê a Kid? Cadê a Kid? Não vejo ela. Ixi, está a 300 metros para lá. Mas não tenho coisa o suficiente. Verdade, eu vi. Em algum lugar, no fundo da flor. Por que fundo da flor? Em algum lugar, no fundo da flor. Acho que era para ser floresta, né? Ana Castelo. Ana Castelo. Bora? Pera aí, adicionar mais uma Kid? Uma lança. Então uma lança. Eu quero a lança. Eu quero a lança. Onde tem baú? Ó, tem um machado bom e tem um saco. Posso assustar ele, não. O Adrix tá, o Adrix mudou de skin, né? Eu não gostei. Mostrou bem, cara. Acho que eu devia. Jason Dog. Era uma criatura muito feia. Querendo me matar. Acho que eu irei salvar a Kidiança. I wanna go, era hora chinês. Ah não, já tem bicho de noite. Tava aí. Imagina se vai a lança aqui. Aí eu vou salvar lá aqui sozinho, tá? Se vir a lança aqui, eu salvo aqui sozinho, tá? Não preciso de ajuda não, eu sou brabo, sou muito forte, vou falar você.
Povo doido. Um acampamento Jurássico. Star Wars, acampamento Jurássico. Ih, baú de ouro. Baú de ouro. Machado forte. Machado forte gigante. Por isso que eu quero o Lumberjack. Porque ele duplica os trem, ele vem com um machadinho. Eu duplico madeira e vem com um machadinho. É muito bom no começo. Ó, você quer ver o bom desse machado? Ó. Olha aqui, ó. Vai quebrar. Uma hora vai quebrar. Espera aí que essa hora uma hora vai chegar, né? E quebrou. Meu Deus do céu. Aqui, o que eu faço? Lavaram, caiu. Achei baú de ouro, meu carro é muito liso. Ele ficou muito mais fácil. Olha, né? Para matar a floresta maluca. Simples de fazer. Tamanho de machado. O bicho vai aparecer ali, ó. O Gustavo Lima vai aparecer ali. É a cenoura. Como é que é o pernalonga? É, um pernalonga com cenoura. E ela é o quê? É um gato? É um coelho? É um animal? É um cervo? I wanna go. I don't know why. Deixa eu pegar ele aqui, ó. Taca no fogo. Taca no fogo. Animais. I wanna go. But I want to go. Vamos ver aqui. 1, 2, 3 cents. Tá? 3 cents. Aqui pra cima. Wars, cozida, né? A Mimi. Boa noite pra você, porque eu quero dormir. Dormir aqui, ó. Bora ali, matar a floresta amazônica, né? Aqui, ó. Pá. Eu só vou falar pra ele que eu tô gravando. Tô gravando. Mas antes colocar uma pedra. Vamos ver o que dá pra eu colocar aqui. Pé de coelho. Saco bom. Acho que o que me mais encaixa aqui é o saco bom.
Sim, eu tenho canal, né? Senão eu nem tava gravando. Tipo, qual que é o sentido de eu não ter canal e gravar, né? E ficou. Nossa. Podem matar aqui um pouquinho da floresta amazônica. Tipo, não faz mal, né? Os índios não vão se cortar. Eu não ligo. Eu não sou índio, eu não ligo. Né? Eu acho que matar a floresta amazônica é uma boa ideia. Assim, eu acho. Querer não é poder. Agora eu vou pegar essa árvorezona aqui, eu vou matar ela. Oxê, o que? Demorou uma hora. Eu tô velho. Quero só ver esse bicho aparecer aqui, ó. Eu quero que ele venha olhar minha cara aqui, venha a cara bonita. E fale, nossa, que bonito, vou apreciar esse belo elemento da vida que se aparece uma vez a cada ano. Então, o cara tá me chamando pra gravar, né? Ele tá me chamando pra gravar, confia. Bora farmar madeira, porque assim, farma madeira. Acho que assim com esse machinho daqui nós chegamos. Que rapidão, né? Ah, não é possível, lobo não. Lobo me atrapalhando farmar madeira, velho. O que esse lobo que encontra madeira? Ele é madeireira, oroeiro? Madeireira, aroeiro. Machado forte. Bora aí, tô voltando. Olha lá. Corre. Chaval 99. Ai, que droga. Bom, pra isso eu vou precisar que eu mate essa árvore aqui. Agora só compensa a árvore grande. Peraí, eu preciso fazer um processador de combustível. No caso, para aumentar para fazer o processador, temos zero deles, não tem nenhum dos tempos para fazer. Para aumentar para fazer o processador e os tempos para fazer o processador. Bom, eu tô desmatando essas árvorezinhas aqui. Por que você tá desmatando a floresta amazônica? Porque assim, toma. Esse machado tem nem graça na madeira, né? Porque assim, acabou. Não tem muita lógica. Acho que meus pais chegou.
sair pra almoçar fora. Me lasca, né? Mas antes eu vou postar esse vídeo.